these lines across my face tell you the story of who I am. So many stories of where I've been and how I got to where I am. When you've got no one to tell them to, it's true, I was made for you. All of these lines across my face. Are you there? Respira, respira. Já está, já passou. Esta música realmente pertence. Tu és a senhora desta música. Obrigada. Estiveste lindamente. Tens uma ótima técnica. As tuas, o teu timbre é maravilhoso. Conseguiste as notas agudas. Tipo, fizeste isto, era muito fácil para ti. Pronto, estavas ali, estavas a cantar e pronto. As cadeiras viraram e pronto. Por isso, olha, tenho-te a dizer que, como é óbvio, toda a gente aqui que virou quer trabalhar contigo. Por isso, a escolha é tua, mas eu gostava mesmo muito de trabalhar contigo. Ok, obrigada. Eu fico completamente deslumbrado com aquilo que estava a ouvir ali atrás e não precisámos de muito tempo para pressionar. Eu poderia usar aqui 500 mil adjetivos técnicos que nos fizeram virar a cadeira, mas eu acho que é basicamente aquilo que nasceu contigo, sabes? É daquelas coisas que... Olha, não se aprende em lado nenhum. Foi perfeito. Não se aprende em lado nenhum. O que é preciso fazermos para ficares connosco? Diz, é só dizer. Não, é sério. Pois, Ainda por cima é bonita, não é? Ai, obrigada. Ainda por cima temos uma menina bonita. Agora. Para nós, eu achava para que nós a voz era mais importante, mas tudo bem. Também és claro. Muito bonita. Vá. Obrigada. Eu vou te dizer, estou ainda. Agora tenho que escolher, não é? Depois do alívio, a dificuldade de escolher o mentor. Eu gostava muito de trabalhar contigo, mas eu gosto também muito dos anjos. Eu quero ficar com os anjos. Desculpa. Parabéns. Minha querida neta, não te achaste mal. Foi sem sobressaltos que a Sara Henriques conquistou o primeiro lugar na equipa dos anjos.